Fala, galera. Vou aqui. Galera, eu voltei aqui já. Fui ali, galera. Só pra fazer minha escola e daqui deixa eu ver aqui. Não, esqueci, já vai dando seu like, se inscrever no canal que eu vou aqui, né, galera, que você não sabe o que é o legal, né, tá lá embaixo. É uma pular aqui, tá? É com coragem. É bandeira aqui, mano. Não tem problema. Ó. Ó. Olha a boca, mãe. Não. Quer não? Quero. Menina. Quero. Decide. Meu Deus. Esqueci. Espera, pera. Vou te ajudar, hein? Não! Você? Deixa eu ver aqui. Peraí, que ela quer só ver um negócio. É, ó. A mãe! Você fala, hein? Eu esqueci de lavar minha mão. Pronto. Agora, deixa eu fazer o jantar de casa. Tem fogueira aqui. Vou beber um pouco de leite. Pronto. Olha que leite bom. Tem aranha aqui, tem aranha. Tem que entrar na fora. Carinha. Mande ver aqui. E aí, me engano. Cadê a lona? Eu não posso ir aqui. Tá cheio de bicho. Ai, mesmo, esqueci. Eu matei todos. Muito fofo. Ficou minha galinha. Não comer não. É a minha galinha.
que lá é daqui. Tem. Um copo de suco. Pronto. Acabou. Passa a mão, passa a mão. Ó, farinha de novo. Farinha. Eu acho que ela tá aqui em cima. Viu? Tá, não. Pode ser. Cenoura. Mais um brincolão. Bota aqui. Pronto. Já tá cozinhando. Já tô cozinhando, galera. Deixa eu ver. Tá aí. Não. Não queria. E aí, galera? Eu, gente, o Zé. Vocês lembram de mim, mas só que eu troquei de skin. Troquei de skin. E eu sou. Essa skin aqui, galera, é do irmão do Luffy, gente. Para quem não sabe, é lá do irmão do Luffy. É o Luffy lá, né? O meu irmão, ele pegou a skin do Luffy. Aí na hora que eu mostrei essa daqui pra ele, dá pra mim aí, ó. Não, é minha. E tchau, galera, e é isso. E dá seu like. E se inscreva no canal para mim dar muitos vídeos de novo. Falou, tchau.